demande aux bénévoles de venir se présenter au PC de sécurité. Certamente na cabeça de muitos torcedores hoje existe uma apreensão enorme. Vai ou racha? É mais uma prova de fogo para quem quer mostrar que merece chegar lá. Pelo barulho da torcida, as bandeiras estendidas na arquibancada, os cantos que estão sendo entoados, dá para ver que o negócio vai ser quente aqui hoje. Vamos ver o que os jogadores vão mostrar em campo. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Recebeu em boa posição na lata. Bruno Fernandes! Uau. Metida de bola ali para o companheiro. E o time parte em contra-ataque. Fez o passe. Bola enfiada pelo meio da defesa. Choupo-Moting está impedido. Bandeira marcou. Está em boa posição. Choupo-Moting. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Tem alguém com potencial aí para decidir o jogo, Mauro? Não sei se é o melhor jogador brasileiro dos últimos... Opa! Que presente! Chutou! Gol! O time estava mesmo precisando desse gol! Saiu o primeiro zero do placar! Do jeito que ele faz, parece até fácil! Tirou do goleiro e marcou, com categoria e frieza. Não é para qualquer um, não. Eles conseguiram o mais importante, tirar o primeiro zero do placar. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. A batida! Gol!
O adversário nem teve tempo de assimilar o gol e já levou outro. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe sempre que possível e está funcionando muito bem. Marcou o segundo gol dele hoje. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabe mais gols, tem bola para isso. Tentou o passe, interceptou bem. Excelente posicionamento. A metida de bola, chance para... Agora Choupo-Moting. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim, tem que aproveitar. Ele viu uma boa opção na frente. Chegou e cortou. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de... É falta, não tem o que discutir. É a chance do contra-ataque. Acabaram conseguindo tomar dele. Olha só a batida! Mais uma chance. Gol! Mais um! Que goleada! Opa! Que beleza! Um gol atrás do outro. Ficou de cara pro gol, botou pra dentro com categoria. Milton, essa defesa foi mal demais no lance, né? Como é que eles deixam o jogador mais letal do adversário sozinho na área? Oh, é pedir pra tomar gol, é pedir pra ser criticado pelo comentarista. Changement pour le Paris Saint-Germain. Le numéro 6. O técnico sentiu que precisava de gente 11. Nova no time. Agora no placar, 3 a 0. Vem a batida! Cristiano Ronaldo. Mais um chute. Gol! O time descontou, mas ainda falta muito. 2 gols de diferença. Assim é fácil demais. Esse até eu fazia. Quem sabe faz a hora e esse cara sabe. Tá no lugar certo, na hora certa, com a bola certa, tudo certo. Com a defesa certa para deixá-lo livre assim. E o resultado é líquido e certo. É gol. Não deu tempo nem do banco esfriar. Ele já fez o gol. Entrou e marcou. Tem sorte esse cara. Tem estrela esse treinador. O Paris Saint-Germain conseguiu esse gol. Vamos ver. Tem que correr muito, mas ainda dá. Tomou e saiu na boa. Hernandes. Vem o passe. Recebeu em condições de avançar. Olha esse cruzamento. Mandou a bomba. Opa, que belo. Foi direto pro gol. Essa já estava lá dentro, hein? O goleiro salvou. É o segundo escanteio do jogo. Nenhum escanteio pro outro time ainda. Choupo-Moting cruzando. E eles tentam sair com a bola. A situação mudou. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Boa bola! O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Lançamento longo para o ataque. Mandou uma bola enfiada. Bela entrada, hein? Matou o lance. Chegou por baixo para tentar roubar a bola. O juiz está marcando a falta.
temps additionnel, 3 minutes. Defesaça do goleiro. Recebe Neymar. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou impedimento. Esticou a bola para frente, mas não achou ninguém. Está marcado um tiro de meta. Choupo-Moting. Não há tempo para mais nada, terminada a primeira etapa. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. Foi um belo primeiro tempo, sem dúvida nenhuma, 3 a 1. Changement pour le Paris Saint-Germain. Le numéro 34. Começa o segundo tempo. Le numéro 10. Neymar. Que controle de bola! Tomou a bola na hora certa. Le numéro 20. Tudo é questão de timing na vida, né, Milton? Ele prendeu a bola demais. Acabou desperdiçando a chance de passar para um companheiro melhor colocado. O assistente levantou a bandeira, hein? Mbappé, bola para ele na lateral. Olha o cruzamento. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não havia acontecido até agora, mas não sei se era o caso não. Coman. Müller. E ele recebe em boa posição na ponta. E é escanteio. Mais um escanteio. Enquanto isso, o time adversário não teve nenhum. Mbappé. Musiala. Pavard. Coup Miners. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Boa bola, pode dar certo. Chutou. Gol! Quando a defesa dava a impressão de ter tudo dominado, ele conseguiu fazer o gol. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior de quem consegue achar uma brecha. Ele fez. A desvantagem agora é só de um golzinho. A melhor coisa que aconteceu para eles foi esse gol. Ainda tem jogo, ainda dá para empatar. Recebeu em boa posição. Mané cruza. O chute! No número de espectadores por seu match, 71.550. Que golaço! Um gol para aumentar ainda mais a vantagem. Um golaço de sem pulo. Com ele parece até que é fácil. Ele mostrou muita frieza, meu. Não teve medo de arriscar, confiou no próprio taco e mandou um pombo sem asa para a rede. De novo ele! De novo ele! Atenção, changement.
Substituição. Vai ter sangue novo em campo. O trabalho dele vai ser trazer mais qualidade e criatividade para o meio de campo. Eles estão com dois gols na frente. É uma bela vantagem de dois gols, mas precisa ficar esperto, né? Está armado o contra-ataque. Recebe Milan. Ótima jogada na frente. E ele chega para fazer o corte. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Musiala! Defendeu o goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. O Bayern de Munique vai bater o quarto escanteio. O adversário ainda não conseguiu nenhum. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Agora a maré virou. Bola enfiada entre a marcação. Vai sair o chute. Olha a batida. Faltou acertar o pé na hora do chute. Ui, essa levou perigo. Ele já ia entrar com bola e tudo. Alonso. Passe para a batida. Esse aí passou perto, hein? O Bayern de Munique colocou o sangue novo em campo. Mais uma vez. Caramba. Pra fora! Ele ficou sem entender como essa bola não entrou. E eu também. Que baita chance. Kimmich. Abriu ali pela direita. A bola saiu e é só tiro de meta. Mbappé. Meteu a falta. E dali vai levar perigo, hein? E vai receber o cartão amarelo. Ele pode até tentar conversar ali com o juizão, aquela coisa toda, mas convencer é uma outra história, né? Boa chance para um tiro livre direto. Será que eles vão aproveitar a oportunidade de descontar? Neymar. Olha a batida. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Recebe Alonso. Chegou pesado e fez falta. Não inventou muito, hein? Mandou pra longe mesmo. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? A metida de bola. Tentou um companheiro mais adiantado. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. A bola acaba batendo na zaga e vai para escanteio. Perdeu a chance de acabar com o jogo. Essa era para definir o confronto. Não teria como reverter uma diferença de 3 gols depois. Opa, que beleza. O Bayern de Munique tá cozinhando em banho-maria, hein? Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Parece que a bola tá colada no pé dele. Meteu ali por entre os adversários.
Bola enfiada pelo meio da defesa. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Mandou um balão lá pra frente. Mané. Musiala. O Musiala foi pego ali em impedimento. Precisavam de uma vitória e foi o que conseguiram. Vamos em frente. Agora, a opinião sobre o jogo é do meu guru, Mauro Betting. O Bayern de Munique deve estar mais do que satisfeito com o resultado. Partida decisiva e o time mostrou muita personalidade para conquistar a vitória. Os próximos adversários vão entrar mais ligados contra eles. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Obrigado, Milton. A gente volta assim que o cara com controle começar a próxima partida. Mesdames et messieurs, votre attention s'il vous plaît. Un jeune garçon vêtu d'un t-shirt jaune.